Bom dia, meus queridos assinantes aí do site geografiaonline.com.br. E hoje nós vamos dar prosseguimento aí à nossa sequência de aulas sobre o conteúdo do sexto ano. Então hoje vamos falar um pouco sobre paisagem. Então eu já disse no vídeo anterior que paisagem é tudo o que se vê, é tudo o que a vista alcança. Paisagem é tudo que o aluno pode descrever diante dos seus olhos. Então, isso ele tem que utilizar a observação. Então, ele abre os olhinhos dele, observa e descreve. A primeira habilidade básica que o aluno tem que ter na geografia é observação e descrição. Você não fique muito preocupado com a maneira como ele vai fazer isso, porque ele tem a experiência, a vivência própria dele, com a família, com os irmãos, com os avós, as narrativas que ele escutou durante essa primeira etapa da infância dele, e ele vai utilizar isso para descrever o que ele está vendo diante dos seus olhos. Então, o que nós temos que fazer agora, no primeiro momento, é auxiliá-lo a diferenciar o que são objetos naturais e o que são objetos sociais. Em todo o livro didático de geografia, nós temos essa categorização que é muito útil para o aluno de sexto ano. E não é difícil, ele apenas vai ter que fazer essa primeira separação entre uma coisa e outra. Objetos naturais é tudo aquilo que a natureza entrega para nós de pronto. Uma árvore, um rio, uma vegetação, uma colina, tudo isso é objeto natural. Poxa, mas uma árvore de replantio é um objeto natural? Agora é. Daqui para frente nós vamos dizer que não, que aquilo é um objeto que sofreu interferência humana. Então, para não complicar a vida do aluno de sexto ano, nós deixamos como está agora. Porque a geografia, assim, ela vai introduzindo complexidade a partir do momento que os anos escolares vão se aprofundando. Então, objeto natural é tudo aquilo que eu não posso categorizar visualmente como interferência humana. Agora, por exemplo, uma casa já é um objeto social, porque é inquestionável, do ponto de vista daquele aluno do sexto ano, que aquela casa tenha sido levantada sozinha pela natureza. O aluno não tem como argumentar com você que aquilo foi objeto natural. Uma árvore de replantio, ele vai questionar e você vai ter que introduzir coisas que ele ainda não teve contato. Então é uma discussão que você vai se enrolar aí. Então categorize o que é absoluto. Objeto natural é tudo aquilo que não sofreu interferência humana. E objeto social é tudo aquilo que sofreu interferência humana. Feito isso, nós temos uma outra categoria que é incorporada junto a essa, que é a questão do tempo, né? A evolução do tempo. Então, um objeto social, uma casa, nós temos visivelmente uma evolução do tempo. Uma casa antiga, um modelo de construção colonial, um modelo de construção clássico. Então, a criança olha uma chácara e ela sabe se uma chácara é antiga ou nova, pelo piso, pelo tipo de piscina, pelo tipo de arquitetura. Todo mundo sabe que é uma casa moderna, né? Quadrada, piso claro, amplos espaços de entrada de iluminação. Então isso não é muito difícil entender o tempo de evolução. Já nos objetos naturais, nós também temos um tempo de evolução. Então, uma montanha sofre um processo de erosão. Então ela tem um tempo de evolução. Um rio sofre um assoreamento. Uma floresta sofre com desmatamento, com ocupação humana, tudo isso nós temos um tempo de evolução. O objeto natural é mais sutil e mais difícil de ser percebido por uma criança, porque ele tem uma régua de evolução de milhões de anos. Agora, o objeto social não. Por exemplo, eu não sei onde você mora, mas numa grande cidade como São Paulo,
Até as crianças percebem o quanto a cidade se transforma passo a passo, porque a escola dela era de um jeito, depois sofre uma modificação, uma reforma. O shopping, que era daquele jeito quando ela era criança, ele sofre uma transformação. Supermercados, então, que também são um ponto de referência nas grandes cidades, são mudados de fachada o tempo todo. Então, aquele supermercado que eu ia quando era criança era Walmart, agora já virou Big, aquele que era Carrefour já virou Pão de Açúcar e vice-versa. O Atacadão, que já vira outro, e por aí vai. Claro, eu estou falando da referência em São Paulo, mas você sabe as referências aí na sua cidade, no seu município, no seu estado. Então, você tem. E, obviamente, em relação aos objetos naturais, depois nós vamos falar de erosão, intemperismo, desgaste, sedimentação, que são indícios de que o tempo. Houve um processo de tempo naquilo. Isso é importante para a criança, saber que o tempo cobra seu preço em termos evolutivos. E nos objetos sociais também. Então nós temos um tempo de evolução. Os modos de produção, a transformação do espaço geográfico, a desigualdade social, a melhoria de condições em determinados lugares e regiões, e a piora e a deterioração das condições de vida em outros lugares. Então é aquela rua asfaltada, aquela avenida, aquele parque que melhorou. Tudo isso faz parte da leitura da criança e da observação. Então ali ela vai entendendo que o espaço geográfico é vivo e que ele sofre alteração pelo tempo, seja o tempo natural ou seja o tempo humano. O tempo é um fator importante. Por isso que a geografia trabalha com espaço-tempo. Entendeu, né? O espaço, que é a parte física, e o tempo, que é a transformação visível dessa parte física. Mas isso nós vamos falar em uma outra aula, ok? Muito obrigado por assistir a aula e até a próxima.